craque da camisa número 9, o Pedro. Olha a cobrança de falta fechada! Viu no detalhe aí o Pedro. Aqui pela esquerda, o Pedro. Camisa 9, com ela dominada. Olha o cruzamento do Pedro! O Pedro, camisa 9. A bola enfiada para Pedro, na marcação. O zagueirão chega, ele levou vantagem. Vai bater, bateu! Olha o cruzamento fechadinho. Chega Pedro com a perna esquerda, bateu.